Sair aqui. Deixa eu ver um negócio aqui rapidinho, galera. Desculpa. Eu coloquei um upload e tem que ser programado pro dia 21 e já tá rolando. Perfeito, foi. Salvei. Atrapalhando.
Tá certo, tiramos 5 segundos. Só não tem cara de ficar saindo da pista, né? Entrou na terceira volta agora. Agora eu não vou olhar para nada mais para tempo, porque eu já estou vendo o carro ali na frente. Vou tentar olhar no tempo. Só para ficar saindo da pista, que eu sempre faço, né? Ainda para ficar me culpando. Quase que é tudo analógico, velho. É forte. Bom, que era 13 segundos, se transformou em menos de 2. Só paciência, velho. Ainda falta essa quarta e a quinta luta também. Consigo passar, mano. Tá doideira, né, velho? Olha, ele foi embora. Um tubo, sei lá, velho. Um litro. Lá vem outro lá atrás. Difícil passar esses caras, velho.
perto, cola, não passa, velho, de jeito nenhum. Uma volta todinha atrás do cara, velho, no passeio. Sem errar. Quando erra, erra, né? Essa aqui é para outra corrida, faltam duas. Eu vou tentar depois com esse carro continuar com essas duas aqui. Se não prestar, eu comprar BMW M14. Valeu, pessoal, um abraço, fui.